Oi pessoal, bom, tô aqui para fazer um vídeo de um unboxing, né, e conhecer junto com vocês esse novo material, né, as petecas, né, as Air Shuttles de Air Badminton. Para quem não me conhece, eu sou o professor Alisson Namba, né, sou aqui de Apucarana, no Paraná, e eu trabalho com o badminton desde 2009, né, tenho uma equipe aqui na minha cidade. Hoje, atualmente, atuo dentro do colégio, né, com alguns atletas, com a modalidade de badminton. E como esse ano, né, lançaram o Air Badminton, e eu fiz a aquisição para conhecer, né? Será que vai ser uma modalidade que vai para frente, que vai ter alguns campeonatos, que a gente vai ter uma vivência legal? Não sei, né? Isso aí o tempo nos dirá. Mas estou aqui então para a gente conhecer esse material novo, tá? E depois eu vou fazer, obviamente, alguns testes com ela, fazer algumas gravações e conhecer também na prática como que é esse material. Mas, primeiro de tudo, vamos abrir e ver como que é essa peteca, então, do Air Badminton. Acho que eu soltei tudo que tinha que soltar aqui, ou não. Vamos ver então. Aqui estão, então, os potinhos das petecas de Air Badminton, beleza? Para quem é aqui do Paraná ou, né, o pessoal aqui da região, eu peguei esse material com o atleta Enzo Anzai, lá de Presidente Prudente, de São Paulo, tá? Então eu consegui o material com ele, beleza? Bom, primeira coisa, né, que muda do que a gente está acostumado, o pessoal do badminton está acostumado, né? Pelo menos aqui na nossa região, né, no Paraná, nós usamos em paranaenses, né, as petecas Yonex Mavis 350, né, e também petecas de pena, né, para algumas categorias, né, mas em geral a maioria das equipes treina e trabalham com essa daqui na categoria de base, beleza? Então, o que difere assim do começo, pote de Mavis, né, das 350 vem com 6 unidades, essas petequinhas esse pote de Air Badminton ele vem com 3 unidades. E agora vamos abrir para conhecer, né? Deixei aqui uma balança, gente. Lógico que não é uma balança tão precisa assim, né? É uma balança culinária, mas só para ter uma ideia, né? Se vai dar muita diferença, porque ela só pega gramas assim arredondadas, né? 1, 2, 3. Então ela não pega quebrado esse valor, tá? Mas só para fazer um testinho rápido, tem alguns outros vídeos aí na internet, tem alguns outros técnicos também que já fizeram vídeos talvez com um peso mais preciso desse material. Bom, vamos lá? Abrir? Não conheço ainda, estou abrindo a primeira vez, olha lá. A petequinha de Air Badminton. Bom, primeiras impressões. Primeiro que ela tem um material muito mais rígido, né? Essa base aqui dela ela é bem mais dura. E aonde bate, né? Ou aonde rebate, ela é bem dura também, me parece ser de plástico, parece um plástico, né, e ela inteira feita assim. Já a peteca que nós estamos acostumados, ela é de cortiça, né, envolvida com um corinho, né, então ela é lógico que a gente não consegue sentir, né, maciez, digamos assim, no material, mas nós sabemos que ela tem, né, uma absorção aqui de impacto, né, por ser de cortiça, né. E a parte de cima, ela é bem mais flexível, né? Aqui, ó, bem mais rígido, né? Esse material, certo? Designer totalmente, né? Um design totalmente diferente das duas, né? Me parece um pouquinho mais baixa, e sim, né? É um pouquinho mais baixa do que a peteca de badminton. E agora nós vamos pesar para ver ela, quanto mais ou menos ela pesa. Bom, vou ligar aqui, né? Vou zerar. E vou colocar a peteca de badminton. Bom, arredondando dá 5 gramas, né? 5 gramas, peso arredondado da peteca de badminton. Vamos ver agora a de Air Badminton. Apertar para zerar de novo e... Olha lá, deu 8 gramas. Então, né, 3 gramas de diferença. Para quem está acostumado com a modalidade de badminton, sabe que qualquer grama na peteca ou na raquete ela faz muita diferença na prática,
né? Atletas de alto nível, se mudar 1 libra da corda, né, já faz total diferença, então o peso da peteca também faz total diferença nisso daí. Bom, então vimos que, né, arredondando deu 3 gramas de diferença a mais, né, para peteca de Air Badminton. E eu vou fazer alguns vídeos ali na prática depois, né, para demonstrar como que ela funciona, ver na prática, né, como que ela vai sair. Depois eu quero também falar sobre a durabilidade dela, né, de repente, não sei, porque assim, gente, hoje é dia 25 de junho e o preço que eu paguei, né, nesse potinho aqui foi de R$ 96,00 o pote, com 3 petecas, certo? A última vez que eu comprei um pote de Mavis 350, eu paguei R$ 95,00 em 6 petecas. Então, gente, é uma diferença grande de preço, né, entre esses dois materiais, mas logicamente que por ser lançamento, por ser um material novo, uma modalidade nova, né, e não ter ainda muitos fabricantes e um mercado que ainda tem uma disputa, né, eles vão ter um preço um pouquinho elevado. Creio que eles vão, né, conseguir sim remanejar e conseguir se adequar a uma realidade talvez mais acessível para todos. Algumas coisinhas sobre o Air Badminton, algo básico, né? Acho que a maioria da galera que está conhecendo o Air Badminton, né, já pesquisou, já sabe, mas o Air Badminton ele veio com a proposta de trazer uma possibilidade de jogos em áreas externas, como, né, os praticantes de badminton já sabem. O badminton ele é um esporte que ele tem uma característica muito forte de ter que ter um espaço fechado, sem nenhum vento, né, sem nenhuma brisa talvez entrando ali dentro do ginásio, porque isso atrapalha bastante e isso altera muito o nível, o rendimento, o resultado de jogos. Então o badminton ele tem sim um espaço, ele tem que ter, né, um espaço muito adequado para a sua prática. E a ideia do Air Badminton é trazer a possibilidade de jogar externamente, né? Jogar em campo, em areia, em quadras abertas. Só que também temos algumas características que vão vir junto com o Air Badminton. Primeira coisa a peteca, ela foi feita, né, para jogos ali em ambientes que tenham até 12 km, ventos de 12 km por hora. Então assim, né, não sei vocês, mas eu não tenho nenhum sensor para calcular a velocidade do vento no ambiente que eu estou. Mas na prática, né, 12 km por hora não pode ser um vento muito forte, né, tem que ser alguma brisa assim. E mesmo assim eu creio, né, não experimentei, estou abrindo agora, mas eu creio que qualquer vento também um pouquinho mais forte vai prejudicar bastante. Na região, pelo menos aqui que eu moro, que é um lugar que venta bem, eu vou ter que ver se eu consigo algum lugar ali e algum dia que seja apropriado para praticar e para tentar mostrar para vocês também um pouquinho, né, desse material na prática aqui, né, como que ele vai funcionar na prática. E a dinâmica de jogo também é diferente, né? O Air Badminton ele vai possibilitar até 6 atletas em quadra, né, 3 contra 3. O badminton hoje, né, nós temos a modalidade individual e a modalidade em duplas, e o Air Badminton ele traz essa possibilidade de mais uma pessoa, né, na equipe. Então podem haver jogos até com 6 atletas em quadra, 3 em cada lado. Questão de altura de rede, tamanho de quadra, algumas regrinhas básicas eu vou deixar, né, para falar depois. Se alguém tiver interesse também manda aí que a gente fala um vídeo específico sobre regras e tudo mais sobre o Air Badminton. Mas eu creio que a maioria do pessoal que está interessado nisso aqui já foi atrás e já viu alguma coisa. Esse vídeo era mais para a gente conhecer, ver, né? Tô vendo que é um material totalmente diferente, tá? Totalmente diferente assim, a densidade, né? Dá pra ver que ele também é de nylon, né? De um plástico aqui, e que o design dele é um pouquinho diferente. Mas vou deixar aí pra vocês também, né, umas imagens dela, da peteca em si, comparando com a Mavis aqui. E dá o like aí, compartilha e vamos conhecer essa modalidade. E vamos ver se é uma modalidade que veio pra ficar, né? Que vai ser uma modalidade que nós vamos poder competir, vamos poder ter eventos grandes aí, ou se vai ser, né, quem sabe, uma porta de entrada para o badminton, né? Como nós sabemos, o badminton é uma modalidade olímpica, vários praticantes no mundo, certo? E
talvez o Air Badminton ele venha com uma proposta legal de ser uma nova modalidade, mas que também, né, ela possa abrir portas para novos atletas dentro da modalidade de badminton. Valeu, pessoal, e até o próximo!